Sou Valmor Marasca, cantor, compositor. Nasci nesta casa no interior do município de Garibaldi, na Serra Gaúcha, na localidade de Linha São Paulo, dia 18 de fevereiro de 62. Nesta casa onde estou neste momento. Aqui é um quarto da casa do meu avô, Luiz Marasca, meu pai, Luiz Marasca Filho, casado com a Herculina Stefanon Marasca também. Acho que eu fui concebido aqui, vim ao mundo aqui onde aqui estou. O Marasca representa Garibaldi, a legítima descendência de colonização italiana. É um homem que respeita o idioma italiano, o nosso dialeto aqui. Ele faz as apresentações dele em italiano, então é uma força para nós, principalmente os nossos antepassados, ele dá muito valor, e dá valor inclusive às nossas gerações. Então para Garibaldi é muito importante que isso preservar isso aí. O Valmor Marasca, eu acho assim que ele é um mito aí da música italiana. Né? Eu, no meu modo de ver, com todo o respeito a todos os outros colegas de trabalho, e a música italiana teve épocas que era muito forte. Mas o Valmor Marasca é uma peça assim, vista de outra maneira, né? Bem, primeiro sempre para dizer que para falar do amigo Marasca é uma alegria muito grande de todo o tempo que convivemos junto. Primeiramente pela pessoa espetacular que ele é, da cultura italiana que ele traz, falando fluentemente o dialeto vêneto, o dialeto dos nossos imigrantes. O Valmor Marasca, eu te digo uma coisa, que ele, na cultura italiana, eu considero ele como uma cultura italiana de raiz. Então eu acho ele uma pessoa especialmente capaz de divulgar a nossa cidade e tudo o que vem ligado ao champanhe. Bom, a música eu sempre gostei. Gostei da música desde pequeno. E como que nós éramos humildes, o papai não tinha dinheiro, naquela época era muito difícil. Meu tio me deu um mato de acácias para fazer umas lenhas para comprar um violão com o dinheiro que eu ganhasse. Comprei um violão, mas meus dedos eram muito grossos e não conseguia aprender porque apertava no braço do violão, o dedo curto e grosso, pegava duas, três cordas por vez, não conseguia aprender. Mas eu gostava da música, gostava muito da gaita e naquela época eu não cantava. Aí meu pai e minha mãe me presentearam com uma gaita de 48 baixos. Venderam 36 sacos de batata inglesa e com o dinheiro me compraram uma gaitinha. Até que minha mãe, em italiano, ela falava: "Gemo vendesto 36 sacos de patatine", de batatinha. Veja como a pessoa nasce com o dom. O dom natural que ele trouxe de música, de tocar e tocar de ouvido. Ele ia trabalhar em Coronel Pilar, na casa do Piccini, que era um grande acordeonista, em troca de aprender a tocar gaita. Ele levou 15 ou 17 dias para aprender a primeira música. E depois começou de ouvido. Foi na época da campanha política, em 1982. Meu irmão arrumou um jantar na casa de um cofere, lá na linha São Paulo, no interior da Coronel Pilar. Aí nós fomos lá de noite, um churrasquinho, e lá pelas tantas apareceu um rapaz lá, era um frio, era um inverno, frio, de chinelo de dedo, calcinha pela metade da canela, e ele estava lá com uma gaita toda furada, folha que tinha, que tocava, fechava os buracos com sabão, para não saltar longe, mas eu saltava o sabão longe. Mas ele tinha boa vontade, começou a tocar e tal, e nós conversando, e ele tocando lá, quem é aquela gaita lá. Aí eu perguntei para ele: "Sabe lá, tu vai Garibaldi comigo me ajudar a fazer campanha?" "Ah, vou falar, sou italiano, eu vou falar com meus pais, se me permite ir lá e tal." "Mas acho que fosse brincadeira dele até." Uns 3, 4 dias depois, eu trabalhava na Petrona, apareceu lá com um saquinho de roupa. "Ó, Parão, vim aqui para lhe ajudar." "Oh, muito bem." Tinha aqui em Garibaldi o Ambrosio e o Sérgio Chisini, que eles eram prefeito e vice-candidato. Convidei ele para fazer campanha, fazer
comício, nos comícios, fazer campanha, né? Aí ele veio. Dali uns dias veio o comício aqui na linha São Paulo, que tem os comícios do interior, e diz o Ambrósio, tu não quer me acompanhar na campanha? Que tinha o comício, vamos tocar umas músicas lá. Aí eu estava com a gaitinha de 48 baixos, aquela época toda cheia de espaladrapo, de cera, sabão. E disse, vou ter que falar com o pai e a mãe para ver. Aí falei para eles, aí diz, vê se eles te dão uma gaitinha nova, vai. E conseguimos chegar na prefeitura. Como víamos aquela gaita dele de um sistema bastante deteriorada já, escapando o som pelo fole, nós prometemos a ele durante a campanha política, se vencedores fôssemos, daríamos a ele uma gaita de presente. E assim o fizemos. Foi uma gaita Todeschini, montada pelo Arcarim Bento, som medida para o Marasca de 80 baixos. Depois das eleições, nós fizemos um almoço na casa do Albertino Catani, e estava lá, não sabia de entregar a gaita, mas ele não sabia, né? Aí nós estávamos lá, fizemos um churrasco lá, de uma turma, estava lá uns 10, 15 pessoas. Aí entregamos a gaita, ele taqueou, ficou lá paralisado. E começou a correr as lágrimas dele. Aí ele pegou aquela gaitinha nova, Todeschini, fabricada pelo Arcari de Bento, que ele, a Todeschini tinha fechado, mas fazia as gaitas em casa. Aí ele começou a olhar para a gaita, ele pegava aquela gaitinha, parecia pegar um gatinho na mão. Ficou muito emocionado e aí começou a deslanchar a carreira dele, porque ele tinha uma gaita para tocar, né? Aí me deram uma gaita de 80 baixos, Todeschini, gaita boa, tenho ela ainda hoje, que ela tocou, tá gastado os botões, já troquei até os botões, mas ainda ela está tocando. E o Tito Simonaggio foi o meu primeiro patrão em Garibaldi. Aí ele continuava a dizer, quando é que tu vem a Garibaldi? Tá, o Tito Simonaggio dizia, quando é que tu vem? Tu não adianta tu ficar na linha São Paulo. Eu queria ir embora, mas também ir para lá. Não tinha lugar para ficar. Aí diz o Tito, bom, eu vou te dar trabalho. E tu mora lá na casa da minha mãe. E tu dorme lá, ela vai te lavar roupa, faz comida, tudo. Aí falei com o pai e a mãe, eu já tinha 21 anos. É, eu fabricava brincos naquele tempo, aquelas semijoias, né? Fabricava e ele me ajudava naquilo. E nós almoçava lá em casa todos os dias. E aí conheci um grupo extraordinário chamado Grupo Sexta-feira Alegre. Desde 70, nós tínhamos a Sexta-feira Alegre. E precisávamos de um músico, não tínhamos um gaiteiro fixo. Fizemos o convite ao Marasca, prontamente ele aceitou, ingressou na Sexta-feira Alegre, projetou a Sexta-feira Alegre no Brasil e no exterior, e até hoje ele faz parte da nossa turma, do nosso convívio e dessa turma da Sexta-feira Alegre, que é uma turma maravilhosa. E na Fenachamp de 1983, quando então o Ambrósio Chisini era o prefeito, nós, da Sexta-feira Alegre, fizemos o tal do assalto cultural, que hoje é muito bem lembrado, mas na época não se falava. Passávamos nos restaurantes de Garibaldi, servíamos o espumante da Fenachamp e cantávamos ao redor da mesa, divulgando a Fenachamp. Assim o fizemos. E neste interim, com essa receptividade muito boa na divulgação do nome de Garibaldi, na divulgação da festa de Garibaldi, é que o Marasca veio trabalhar na Prefeitura Municipal de Garibaldi quando o Ambrósio era prefeito. Quando eu estava na Secretaria de Turismo, aí ele teve um momento muito triste, que ele se machucou um olho, trabalhou numa fábrica de bombas e num estilhaço do esmerilho atingiu o olho dele. E ele ficou meio que preocupado com aquilo. Mas aí adiante eu já convidei ele, eu disse, mas tu não quer vir na Fenachamp? Tocar umas músicas, cantar alguma coisa, e não, mas não posso, eu tô com o olho machucado, sabe? Não, mas
Vamos lá, vamos lá. Aí convidei ele para trabalhar comigo na Secretaria de Turismo. Aí o Romaia veio lá. Eu estava dizendo, Maranska, tem um grupo de norte-americanos que vem aqui em Garibaldi e gostaria se tu pudesse tocar umas músicas para eles, mostrar as nossas canções italianas. Aí eu disse, Marumanha, eu tô com o olho tapado, não sei agora se vai dar para tocar ou não. Mas amanhã eu vou no médico, se ele me liberar, daí eu venho tocar. Aí foi no médico o dia seguinte que tem que fazer a revisão lá. Falei, não, tem problema, vão tirar o tapão. Só que tu vai ver as pessoas desfocadas, mas tu vai tocar tranquilo, não te preocupa que vai dar tudo certo. Fui lá, toquei. 3, 4 dias depois vem o Romanha, seu Clássico Romanha, diz, Maranska, tu tem um talento bom. E se tu continuar nesse trabalho, nós, Garibaldi e todos os italianos vão perder um talento. Não se pode botar fora talento. Romanha disse, sim, eu falar com o seu Ambrosio e ele aceitar de te contratar para a Secretaria de Turismo, para tocar as festas de escola, festa do município, eventos em outros municípios para divulgar o que nós temos em Garibaldi. Tu aceitaria? Claro, eu disse, se o Ambrosio aceitar. E daí, na segunda-feira, Champ, voltamos um passinho atrás, que eu trabalhava com o Tito, o Vandimir Miotti, ele era secretário da administração, ligou para o Tito, libera o Maranska, amanhã nós vamos divulgar a segunda-feira Champ, lá na TV Bandeirantes, TV Difusora. E, oh, mas está liberado, diz o Tito. E eu pensei, pô, Madalinha, São Paulo para TV agora. Fizemos também muitos trabalhos com ele, quando da divulgação do Espumante, divulgações do Festival Colonial Italiano. Então nós éramos um grupo muito unido e nós fazíamos esse trabalho nos órgãos de imprensa, principalmente da capital. Mas uma grande coisa que nós sempre fazíamos nesses órgãos de imprensa, principalmente poucos meses antes da FENACHAMP, a gente ia junto, iria junto sempre. O Maranska na frente entrava na redação já tocando gaita. E o pessoal levantava a cabeça e olhava, o que está acontecendo aqui? E atrás do Maranska iam então as candidatas, as rainha e princesas, simpáticas, rindo para todo mundo e cumprimentando. E atrás dele, das rainhas, então ia a turma de batalha, que era o Ambrosio, a Sirlei, a minha mulher, a Emery, e o Beta, que era um motorista também, e eu. Distribuindo champanhe para o pessoal, enchendo as taças e entregando. Eu, nas minhas andanças, lá nos programas Sábado Alegre, conheci um vivente. Vocês nem fazem ideia, uma pessoa extraordinária, um gaúcho dos quatro costados, nascido no interior de Soledade, Ivanor Luiz Possebon. Eu conheci o Valmor Maranska no programa Sábado Alegre, numa rádio local aqui da cidade, e ali a gente fez amizade, se conheceu. A gente começou a trabalhar junto desde aquela época. Todo sábado à tarde eu ia me apresentar no programa Sábado Alegre. Todo sábado. Daí, já que eu estava lá, ficava fácil. E a rádio tinha uma audiência extraordinária, aquele programa, porque vinha pessoas de toda a região e o pessoal gostava de ouvir. E aí eu comecei a animar bailes, festas de empresa em Garibaldi. Nós, bom, bailes... Se eu te disser, não tem quantia de bailes que a gente tocou, shows e foram muitos, muitos. E eu te dizer quantos nem faço ideia, né? E programas de televisão, a gente já teve em vários programas de televisão. Fomos em São Paulo no programa do saudoso Zácaro lá. E, então teve várias, essas são umas que eu me lembro, né? Clássico Romanha falou com... Ele me disse, um dia, Maranska... Está para abrir um passeio da Maria Fumaça ali. E diz ele, eu vou te indicar para ti tocar as nossas canções italianas ali para os turistas, que para eles é bom. Até o traje que eu uso, aquele traje do nono italiano lá, foi o seu Romanha. Romanha dizia, Maranska, tu veste, já que tu fala italiano bem, te parli italiano, te canti le canzoni di nono, ti metti su una roba di quella che daí fica um italiano nato. Perfeito, por isso que estou usando sempre aquela roupa, chapéu, aquela roupa de antigamente. Aí o Romanha conversou com o pessoal da Giordani e me contrataram e estou cantando ainda ali, fazendo minhas apresentações fora e
na Maria Fumaça também. Bom, na Maria Fumaça sou o cantor que mais cantou a Bela Polenta, mas acreditamos que eu seja o que mais cantou essa canção no mundo. Porque eu calculei, contei, mais de 22 mil vezes que eu cantei, mas vários anos atrás. Mas eu tive por duas vezes eu tive problema nas cordas vocais. Tive um problemão no ano de 95. Minha voz começou a falhar, ela não melhorava, não tinha jeito. E o tratamento e cuida e vai, e a voz cada vez caía mais. E vim cantando. Eu trabalhei 15 anos tipo, sem tirar férias da voz, nem da gaita. Tipo, vou parar 10 dias. Não vou cantar, vou guardar a gaita. Não, eu vim trabalhando direto porque eu gosto, gostava e gosto. Me deu um problemão na corda vocal direita. Muito grave esse daí. É chamado de leucoplasia. E aí, de novo, tive que pedir socorro ao Dr. Nédio. O Dr. Nédio teve que tirar 2/3 da corda vocal direita. Parei um ano e foi 14 meses que eu fiquei sem cantar. Aí a doutora Lígia Mota me recuperou a voz de novo. Ela veio acompanhando, tipo, ela é doutora especialista nessa área. E ela foi me tratando, me cuidando e me educando, reeducando a voz e acompanhando e foi. E estou aqui cantando, não com aquela intensidade da voz que eu tinha antes, mas com o microfone ele é justamente para abrir a voz e tudo certo. Quando o Marasca teve aquela situação da voz dele em 1995, tal, que ele foi internado, foi fazer uma cirurgia com o Dr. Nédio lá na PUC. Até fomos eu e o Quevedo que levamos ele para lá, né? E chegamos lá, é até cômico, né, de contar. Chegamos lá, acompanhamos ele e ele não podia falar. Ele estava proibido de falar. O Nédio já disse, tu vai ficar sem falar, mas vamos fazer a cirurgia. Tal, entrou lá, fez a cirurgia numa das cordas vocais, mas antes disso entramos lá e ficamos esperando na sala de espera. E a sala de espera lá, tu sabe, anda um atrás do outro. Na frente dele tinha 6 grávidas, ele no meio e mais umas grávidas assim, né? E nós dois sentados, o Quevedo e eu sentados lá na frente. E nós olhava para ele e dizia, uma hora eu pedi assim, Marasca, será que tu tá no caminho certo aqui? Será que não é a tua sala, não é outra aqui? Que eu tô vendo só mulher grávida e as mulheres quá, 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 dando uma risada. Bom, chamou aquelas 6 mulheres que estavam aí, depois chegou a vez dele, entrou, tá? E o que veio disse, agora, barbaridade, será que vai sair o quê daí? E aí ele foi, fez a cirurgia e o que veio disse assim, não vou aprontar uma para ele, ele saiu. Comprou uma boneca grande assim, peladinha, sem roupa nenhuma, e ele ficou 6 horas até passar o efeito da anestesia, e conversamos com as enfermeiras e tal, uma coisa e outra. A uma diz, é difícil. Não é difícil. Entregou uma champanhe para ela e diz, dá um jeitinho, deixa nós entrar e coloca isso aqui no lado dele quando ele acordar. Ele levou um susto. Aí ele ligou o negócio. E o dia que descobri que ele foi, soube que ele foi à Itália, não acreditei. Aquele menino lá daquele jeito, conseguiu ir para a Itália, foi a convite do governo, porque tinha ido a primeira vez. Tinha umas como esse rapaz de boa vontade mesmo, que ele foi, lutou e conseguiu. E daí foi diversas vezes para lá. Eu não imaginava nunca que acontecesse com ele. Dal Rio Grande do Sul ele vem. Allora, vedam la storia, contem la storia dei nostri che è andati via. Rimette qua il microfono. Belle colonie, tante strade, che grande industrie, che ha fatto per noi ver più sorte. O tempo do Vandinir Miotti, eles foram para grupo de prefeitos da região que eles queriam montar aquela usina de separação de lixo.
E o Miotti me deu 3 fitas cassete e Belo Mate. E eu indo para a Itália, primeira, segunda vez, porque fui uma vez com o Instituto Vêneto de Caxias do Sul e uma outra vez com a Massolini Fiori de Porto Alegre. Depois que daí os italianos me convidavam lá. Quando que eu fui com a Massolini Fiori, eu tendo o endereço de Belo Mate, que fui atrás, eu quero falar com eles, mostrar meu trabalho. Aí diz o guia daquela época lá, que eu não recordo quem era, mas ele disse assim: Maranska, tu não é Roberto Carlos, não adianta tu ir lá, eles não vão nem te receber. Bom, então vou fazer o quê? Me pôr o cano, vou dizer o quê? Nada então. Estou tocando na Maria Fumaça, um dia vem a diretora da Giordani, Andrea Zucchi, ela disse: Maranska, tu toca aquela música dos nonos que tu tem. Tem um pessoal da televisão, da RAI. Estão ali fazendo um apanhado de pesquisa na nossa região. Eles estão no trem, faz aquela música lá. Cantei aquela música lá. E eles gravaram ali quando o trem estava parado. Quando o trem voltou, aí estava junto a Suzana Giordani também. Ela disse: Maranska, e o pessoal lá da TV pediu para tu ir em Carlos Barbosa agora de noite, no clube Cruzeiro, que eles querem conversar contigo. E fui lá, era justamente os Belo Mate que eu queria conversar com ele quando eu tinha ido para lá. Aí me pediram se eu podia ir para Caxias do Sul, lá no SESC, gravar umas músicas, acho que foi na quinta-feira. Claro que sim. Fui lá, gravamos uma tarde inteira. Aí eles começaram a botar na televisão lá da Itália. Começou a chegar para mim cartões postais, cartas que eu guardei com tanto carinho, tudo guardado. Tipo de elogio, de saudosismo, que gostavam muito do nosso trabalho, uma maravilha. E aí o Gianluigi Secco, mais conhecido como Gianni Secco, e o Giorgio Fornazer, Gianni está no outro lado, e o Giorgio ainda está aqui junto com nós. E me botavam na televisão, fiquei 6 anos, todo domingo na TV, Antena 3 de Treviso, que abrange Treviso, Verona, Padova, Trento, Veneza, Belluno e todas as outras cidades que nós estamos falando, que fosse Caxias e todas as cidades ao redor. Mas toda uma região forte. E eu tenho no site oficial da Regione Veneto, são 129 páginas com o meu trabalho. E através deles lá, fui para lá 12 vezes. 12 vezes. Aí, através deles também, fomos tocar na Alemanha, na Croácia, na Eslovênia e no México. E numa FENACHAMP que nós estávamos, num festival colonial italiano, que a gente também participava com a Sexta-feira Alegre, que nós conhecemos o pessoal da Itália, que o Maranska fez com a Antena 3, lá de Belluno, na Itália, e Belo Mate al Mondo. Aí nós gravamos aqui com a Sexta-feira Alegre uma participação, fez um sucesso muito grande, que o Maranska passou a ser o nosso embaixador, o embaixador de Garibaldi, na Itália, na região do Vêneto, na Itália, na cidade de Belluno, na televisão, no, na Antena 3, e no programa I Belo Mate al Mondo. E ele lá falava o Vêneto, que foi assim uma forma extraordinária deles lá resgatarem o Vêneto da imigração italiana, dito por um descendente de imigrante italiano, na própria Itália, fazendo a nossa música. Não, eu não imaginava que ele ia ser, que ele ia lá para a Itália, mas eu achei muito bonito isso aí, viu? Eu achei muito interessante, porque é uma, ele veio assim de nós aqui do interior de Garibaldi, né? Muito. Eu acho que assim que o Maranska é um abre portas. Eu acho assim, para mim, para a região, o Maranska representou muito e ele é uma pessoa fantástica. Ele vai ficar na história para a nossa região, pro estado, para o município, para o país e para o mundo, porque ele é muito conhecido também na Itália, né? Então, tem muito
assim, eu não saberia te dizer até que ponto o Valmor Marasca pode ser visto, né? Mas com certeza muito distante. Quando ele abre o fole da gaita, parece que é um abraço de alegria para todos juntos. Este é o Valmor Marasca. Este é o Valmor Marasca que Garibaldi deve muito a ele. Este é o Valmor Marasca e Garibaldi tem que homenageá-lo. Mas primeiramente, sim, agradecer meu pai, minha mãe e a Deus. Deus me deu esse dom. Meu pai e minha mãe me deram a gaita e esse povo maravilhoso que me quer bem. Eu quero muito bem, tenho que agradecer todos, não adianta um ou outro, porque senão vai ficar ruim agradecer um só. Eu venho vindo lá de Garibaldi para cantar e aqui cheguei. Eu venho vindo da capital do Champanha, onde se toma o melhor vinho também. É uma cidade pequenina, mas é bela. Não fica longe, fica logo ali na serra. Venham pra ver o rincão onde eu nasci e ver de perto as belezas desta terra. Venham pra ver o rincão onde eu nasci e ver de perto as belezas desta terra. Italiani che gheffe a veder, lasso forza a tutto il Brasil. Bisogna ricordarsi dei nostri bisnoni, che grazie a loro in cui noi siamo qua. La domenica in deva messa, fioi e fiole sui genitori, e aveva tanta fede a Dio che se pupa anche di tutti noi. Se tutta la gente del mondo fosse stata come i nostri bisnoni, adesso il mondo sarebbe ben altro, senza guerra e meno povertà. Bisogna ricordarsi dei nostri bisnoni, che grazie a loro in cui noi siamo qua. Quando l'era giorni di festa, si riuniva diverse famiglie, e canteva e giugheva le bocce, giugar carte e passea notte intiere. Ben contenti giugheva la mora, e beveva anche tanto vin. Quando che batteva la fame, e mangiava polenta e codeghin. Bisogna ricordarsi dei nostri bisnoni, che grazie a loro in cui noi siamo qua. Guardi adesso, me cari fratelli, che città e che belle colonie, tante strade e che grande industrie, che ha fatto per noi ver più sorte. Noi qua adesso gavemo de tutto, ascolte cosa che mi ve dico, ricordeve dei nostri italiani, che adesso è l'anno del paradiso. Bisogna ricordarsi dei nostri bisnoni, che grazie a loro in cui noi siamo qua.